There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. Agora nós estamos chegando na quinta. Still keep it in my notes. Mary Jane is stifling. Still I'm losing self-control. On planes. Como é que é o nome desse buraco aqui? Pulso iniciático. Pulso iniciático? Agora tá. Não, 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 não.